Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Mil perdões porque segunda-feira não teve vídeo, mas simplesmente eu fiquei focada em arrumar o armário ali de fora e esqueci que tinha que colocar vlog. E aí eu acabei também, não tinha muita coisa de interessante para mostrar no dia para vocês, então eu falei: não, hoje não vou gravar porque senão vai ficar muito sem graça o vlog sem mostrar nada, né? Enfim, eu ainda fiquei roupa ali fora para me dobrar. Eu consegui tirar um monte de bagunça dentro do armário, que depois eu mostro pra vocês, mas ainda tem um pouquinho, ou seja, não tem como. Tem muita coisa que eu queria arrumar também, tipo, antes de me mudar. Inclusive, bom, eu estou falando em me mudar, mas não é que eu vou me mudar semana que vem, mês que vem, talvez ano que vem. Porque pra quem não sabe, eu tô fazendo. A gente está reestruturando uma casa, reformando. E na verdade meu sogro tá fazendo, então ele vai lá todo sábado, só nos sábados. Então tá bem devagarzinho, por isso que também eu não tô postando muito o diário de reforma. Acho que semana que vem ou na outra semana deve sair um, porque eu estou esperando o pessoal terminar de colocar o piso em casa, porque finalmente já está colocando o piso. E aí depois tem que pintar, tem que terminar alguns detalhes, tem que resolver coisa dos jardins, tem que colocar cerâmica na garagem, que isso vai ser uma das últimas coisas. Enfim. E por isso que eu demoro de fazer os diários de reforma, mas eu não vou parar de fazer os diários. Enquanto eu não terminar essa reforma, eu não paro de fazer os diários, porque por isso que tá indo devagar, porque é meu sogro que tá fazendo. Na verdade, agora a cerâmica é o pessoal lá que tá colocando, onde que a gente comprou a cerâmica, eles já instalam. E aí, se eu não me engano, agora colocou na sala e começou a cozinha. Então tá bem devagar a obra. E conforme for mudando, porque também não coloca uma coisa e fazer o vídeo, acho que fica muito sem graça, tipo, mudando uma coisinha só. Então agora eu vou esperar terminar lá a cerâmica e depois eu mostro o vídeo pra vocês. E aí, eu queria também ter umas caixas aqui do lado. Essas coisas aqui, não sei, não tem jeito, porque é o carrinho da Alice, o trio de carrinho da Alice, na verdade, tem dois ali em cima. Tem coisa da nossa cama e tem muitas roupinhas da Alice. Mas aí eu não sei, porque eu não sei o que a gente faz, se eu vou doar, o que que eu vou fazer. Porque eu já doei um monte também, acho que já doei uns 3, 4 sacos de roupas. E enfim, depois eu vou ver. E finalmente consegui achar produtos da Essence. Comprei esses dois lip glosses aqui pra mim poder testar. Comprei essa máscara de cílios aqui, muito famosa aqui na Itália. E essa paletinha de corretivos, que eu estava muito querendo esses dois corretivos aqui, um tonzinho mais rosado, pra ver se dá um jeito nas minhas olheiras. E, gente, muito, muito barato as coisas. Eu tô até como que fala, com um negócio aqui, porque eu estava publicando no blog, já fiz a. Como que fala em português? Eu já fiz o post dos lip gloss, que eu simplesmente amei. E aí, ó, o lip gloss, os dois lip gloss custaram R$ 2,89 cada. A máscara de cílio R$ 3,59 e a paletinha R$ 4,49. Muito, muito pigmentado. Eu já testei também a máscara, é muito, muito boa. E lá no blog já tem post, eu acabei de postar hoje, fotinhas e resenha desses dois batons aqui que eu simplesmente amei. Cor maravilhosa, tem um cheirinho, gente, muito, muito gostoso. Escreve lá. Aqui não. Nesse não. Aqui. Brava. Esse. Devagar, senão rasga. Estou aqui no computador. Acabei de liberar vídeo novo no canal italiano. Se você tem interesse, é só procurar por Kese Beniotti e se inscrever, claro, se você quiser. E agora eu vou dar uma paradinha. São 2h30 e eu vou dar uma assistida ali agora, descansar um pouco, porque tô cansada de ficar na frente do computador. A Alice já dormiu tem mais ou menos uma horinha, 1h30, e ela simplesmente deu um chilique, mas um chilique daquele, sim, chilique mesmo,
porque eu fui dar banho nela e tirei o tal do caderno que ela tava, que eu mostrei pra vocês. E aí até que ela dormiu, ela foi dormir chorando. Mas dormiu. E agora eu vou aproveitar aqui uma meia horinha pra mim poder assistir vídeo nos canais que eu estou inscritas. E descansar aqui um pouquinho. Cabeluda de mamãe! E eu descabelada. Cabeluda! Vem ajudar a mamãe a dobrar a roupa, vem. Tirei as roupas ali do varal que já estavam tipo secando, mas craquelando. E agora eu vou dobrá-las, porque vocês já sabem que eu não faço roupa. E hoje à noite eu vou ter que fazer outra máquina de lavar, porque tipo, o cestinho, não sei, como mágica, tá cheio de novo. Então eu vou dobrar essas daqui que eu joguei ali em cima da cama. A Alice, como vocês viram, já está ali, já acordou. E eu vou dobrar essas roupas aqui e depois preparar as outras pra colocar na máquina, porque eu só ligo a máquina às 8 da noite, depois das 8, na verdade, porque, como eu já falei em outros vídeos, se eu não me engano, a taxa é um pouquinho mais baixa, vai entender, segundo o Luca, é porque o pessoal usa menos, digamos assim, nesse período. E no final de semana também é mais barato. Então, vou começar, na verdade, a dobrar essas daqui e colocar as outras na máquina. Já estou aqui preparando a janta e hoje vamos comer bruschettona, né, no caso. E eu coloquei aqui o tomate, mussarela e basílico, que eu sempre esqueço o nome em português. Se eu não me engano, é manjericão. E agora eu vou colocar um fio de óleo. E eu acho que eu dei uma pequena exagerada aqui. Geralmente eu faço metade desse daqui para duas brusquetas. Mas enfim, qualquer coisa depois eu deixo para misturar em alguma outra coisa. São 7 horas em ponto. O Luca teve que passar no supermercado, que eu pedi ele para comprar algumas coisas. E a Alice está ali jogada no sofá, como se não houvesse um amanhã, assistindo TV. Não sei que milagre ela tá assistindo Masha, que agora ela não tá muito interessada na Masha, mas não. Tá mais na Peppa Pig. Papa ficou pronto, o Luca já chegou e a gente tá... Eu cozinhei também um brócolis pra dona Alicinha, porque ela não gosta de comer o pão. E aí como um pouquinho de tomate também. Bom dia, pessoas! Esqueci de finalizar o vlog ontem de novo. Mas vim finalizar. Espero que vocês tenham gostado de mais um vlog, de mais um dia com a gente. Deixe sempre o seu joinha, se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. E nos vemos nos próximos vlogs. Um big beijo, bye!